Governo Senafat controla o setor privado Sira, onde regula a economia sustentável em Timor-Leste. Ministério Finanças liu-se direção à autoridade aduaneira, terça-ne, ao encontro Hamuto com a empresa importador, Project Management Unit Porto Tibar, Timor Port, no Câmara Comércio e Indústria Timor-Leste, onde colhia com o Comitê Consultivo Comércio no Aduaneira, ou em sua comparação, aplicação tarifas e a Porto Baia Tibar. Comissário da Autoridade Aduaneira Alfândega, José António Fátima Hateten, diz que se encontrou no governo do setor privado Sira faz informação para malo com a tarefa para Porto Baia Tibar, nebessa preocupação para a empresa privada Sira. Prestação de serviços durante a alfândega implementar lei também a alfândega nessa infraestrutura para facilitação do comércio. Agora, a facilita o setor privado se relacionar em negócio, então tem que estabelecer a regra, a procedimento, a lei. Importante presença do setor privado se relacionar em negócio, tem parceiros de desenvolvimento e tem precisa de uma oficina. Preocupação se relacionar em negócio, ministro, ministro da Finanças ou vice-ministro, para depois, o Conselho de Ministros tem que decidir, será que a torre vê, falei, tarifas existentes, também por tu tiver, e o contrato concessional. Agora o contrato excepcional, assinou a saída, o valor é 150 milhões, o governo está 130 milhões e danei, terei cataclismo o contrato concessional, tem que partir, tem que concorrer mal. Porque quando partir, viola o contrato, automaticamente não tem que ser lucro. Em termos de taxa de dinheiro, não pode ser acompanhado, é a diferença. E a diferença é que tem um conto que sai, 2x5. Vice-ministro Finanças Elder López Atutan, governo na FATI facilita, não colabora na FATI no setor privado Sira, ou em sua fonte solução para a preocupação Sira com as tarifas e a Porto. O setor privado sempre levanta, liga a Porto de linha, nebe que saia em saúde a Matambot, basta nebe que a tu importa que exporta para a Ilion. Então, nem a que se encontra ainda, se falamos a presença ainda sobre custo nebe que aplica, e depois está desafio nebe que ia sair da maquita bele halo a muito para itabele resolve tia questão e da nebe que custo nebe que aplica e a Porto Tibar neba a tu nebele facilita comerciante sira e ne custo la bele boa demais para a população bele acesso comparação custo se si Porto Tibar ou Porto Dili lá a diferença boa lá a diferença da quando a competição aumenta, o robot não atraca, automaticamente o custo de produtiva é menos luta. Cada contador está mais alto, por volta de 1.600 dólares. Ter dado o seu fulano setembro, tinha rio em rua, rua nolo, rio em rua, to fulano julho, tinha né, quando torna betama e a produtiva, bese crio um ualo. Lauro Xavier, Rafael dos Reis, Giamen.